Bom dia, meus irmãos, minhas irmãs, ouvintes da FM Padre Cícero. Programa Dicas de Saúde, promovendo saúde e falando de doenças. Eu sou Péricles Vasconcelos, médico clínico, médico do aparelho digestivo, e o programa Dicas de Saúde vai ao ar aos domingos, normalmente aos domingos, de 7 da manhã até 9, onde começa a missa, quando está em período, né, de missa. Nós estamos com essa programação alternativa devido à pandemia do Covid-19, o coronavírus, o novo coronavírus que infelizmente nos deixa sem condição de fazer o programa no estúdio. Toda a FM Padre Cícero foi afetada no sentido de não ter a sua programação normal. Mas estamos aqui para refletir sobre essa pandemia, tudo que você já sabe, que você já ouviu em rádio, em televisão e de agentes de saúde, e a gente está aqui para lhe deixar a par dos números, das novidades, atualizar, pois é uma das missões da sua FM Padre Cícero, que educa e evangeliza. De fato, é o assunto que é mais importante, que nos assusta. Não deveríamos estar em pânico, mas é inevitável a preocupação. E estamos aqui para atualizar e, por que não dizer, para rogar a Deus, orar, pedir a Ele paz, pedir a Ele paciência, muita fé para superar essa fase de crise, a maior pandemia do século que nós estamos vivendo. Ela começou na China e lá está a doença já controlada. Começou no final do ano passado, em dezembro, e apesar do controle, aqui e acolá aparece um caso novo na China que eles dizem que vem de fora, não é mais comunitária. Os níveis mais críticos estão na Europa e nos Estados Unidos. O número de pessoas contaminadas nos Estados Unidos já passou de 100 mil pessoas e superou a própria China. Também a situação está muito crítica na Itália. Ontem, sábado, sexta-feira, uma mortalidade de mais de 1.000 pessoas em 24 horas na Itália. Na Espanha também a situação é crítica, com a mortalidade acima de 600 pessoas em 24 horas na sexta-feira. No nosso país, no nosso Brasil, a situação está aumentando, piorando. Já são 3.417 casos confirmados até o início do sábado. O local onde tem mais realmente é o eixo São Paulo e Rio. São Paulo, 1.223 casos com 68 mortes. Rio de Janeiro, 493 casos confirmados, 10 mortes. E em terceiro lugar, o Ceará. O nosso Ceará já tem, até amanhã de sábado, tinha 282 casos confirmados com 3 mortes, todas em Fortaleza. Desses 282 casos, 268 em Fortaleza. 6 em Aquiraz, 1 em Fortim, 4 em Sobral, 1 em Mauriti e 1 aqui, no Juazeiro do Norte, na região do Cariri. A paciente, que única confirmada
com o coronavírus no Cariri e passa bem, está bem, mas tem pelo menos mais 29 suspeitos aqui no Juazeiro, que está esperando o resultado de exames, 7 no Crato e 1 em Barbalha. Tem o caso de Mauriti, que já foi confirmado, e outros casos de outras cidades que é suspeito. Portanto, infelizmente, a doença chegou. Chegou aqui no Cariri, e o que a gente pede encarecidamente é que os mais vulneráveis não devem sair de casa, em hipótese alguma. Os idosos, quem tem 60 anos ou mais, principalmente quem tem mais de 70 anos, não deve sair de casa. Os doentes, você que tem uma doença, toma seu remédio, não saia de casa. E toda a população deve circular bem menos, deve ter cuidado, não ficar perto de muitas pessoas, guardar 2 metros de distância de qualquer pessoa, lavar as mãos frequentemente com água e sabão ou com álcool gel, ter cuidados quando for assoar nariz, tossir, não fazer isso próximo das pessoas, mesmo você estando dentro da sua casa com seus parentes, não espirrar, tossir próximo, lavar frequentemente as mãos, como já foi dito, toda vez que você for obrigado a sair de casa para comprar um alimento ou para outro motivo muito importante, quando chegar em casa, tomar um banho completo, se possível lavando o cabelo, para que não tenha o risco de você ter sido contaminado e não contaminar os seus parentes. Daqui a pouco a gente vai falar mais um pouco sobre essa situação desse novo coronavírus. Dicas de saúde. Se você sentiu brilhar no coração a estrela de uma nova direção, vem que não há portas, não há muros, lugar seguro vai te acolher. Vem beber a água dessa fonte, divisar um novo horizonte. Vem, vamos seguir a mesma estrada e subir a escada que nos leva ao céu. Vem, essa corrente precisa ser maior. Somos a semente de um mundo bem melhor. Somos todos um, no mesmo ideal. Uma vida sem final. Somos todos um, no mesmo ideal. Uma vida sem final. Se você sentiu a força da razão e se viu disposto a repartir o pão, vem lavrar a terra, colher o trigo, vem ser meu amigo, me chamar de irmão. Vem, corrente precisa ser maior. Somos a semente de um mundo bem melhor. Somos todos um, no mesmo ideal. Uma vida sem final. Somos todos um, no mesmo ideal.
uma vida sem final. Coronavírus. O que você precisa saber e fazer. O coronavírus surgiu na China e causa doença similar a uma gripe. Geralmente, a doença é leve a moderada, mas alguns casos podem ficar graves. O coronavírus é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Se você tiver febre, tosse ou dificuldade de respirar, evite locais com muita gente e ligue 136 ou procure uma unidade de saúde. Para se prevenir, sempre lave as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Cubra nariz e boca ao espirrar ou tossir. Use lenços descartáveis. Mantenha os ambientes bem ventilados. E evite aglomerações se estiver doente. Siga as orientações do Ministério da Saúde pelo site saúde.gov.br/coronavírus. Ministério da Saúde. Governo Federal. Apoio FM Padre Cícero 104,5. Dicas de saúde. Deus de amor e de ternura, contemplamos este mundo tão bonito que nos deste. Desse dom fonte da vida recordamos, cuidadores, guardiões, tu nos fizeste. Peregrinos, aprendemos nesta estrada o que o bom samaritano ensinou. Ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou. Toda vida é um presente, é sagrada. Seja humana, vegetal ou animal, é pra sempre ser cuidada e respeitada, desde o início até seu termo natural. Peregrino, nesta estrada, o que o bom samaritano ensinou. Ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou. Para todos sem medida, é formarmos no amor bela família. Peregrinos, aprendemos nesta estrada o que o bom samaritano ensinou. Ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou. Mata a vida o vírus torpe da ganância, da violência, da mentira e da ambição, mas também o preconceito, a intolerância. O caminho é a justiça e conversão. Peregrinos, aprendemos nesta estrada o que o bom samaritano ensinou. Ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou. Peregrinos, aprendemos nesta estrada o que o bom samaritano ensinou. Ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu,
FM Padre Cícero. Dicas de saúde na sua FM Padre Cícero, que educa e evangeliza. Eu sou Péricles Vasconcelos, médico clínico e do aparelho digestivo, que apresento dicas de saúde aos domingos, de 7 às 9. E estamos nessa pandemia do coronavírus, que infelizmente já chegou no nosso meio. Já um caso confirmado aqui no Cariri, no Hospital Regional do Cariri, e pelo menos mais 29 suspeitos no regional e alguns casos suspeitos também em outros hospitais, em outras cidades do Crato, Barbalha e outros municípios do Cariri. Em relação a um cenário que a gente possa projetar, até para falar de esperança, porque nós temos fé que Deus vai nos ajudar a passar por essa pandemia sem muitas perdas, sem perdermos nossos parentes queridos, sem nos afetar individualmente e nossos parentes, nossos amigos, nossos vizinhos, nossos conterrâneos, para que a gente, com esperança, coloque em ciência, podemos imaginar alguns cenários, e entre eles os cenários mais favoráveis. Por exemplo, se a mortalidade gira em torno de 2,7% dos casos confirmados, então, se, vamos imaginar, em torno de 100 pessoas tiver o novo coronavírus aqui no Cariri, a mortalidade será 2 ou 3 pessoas. Parece ser um número baixo, né? Mas quando é um parente, um amigo, a perda é irreparável e não tem história de 2%. Parece ser 100%. É triste. Mas a gente sabe que isso vai passar. Essas infecções viróticas, não só essa, mas também a influenza do H1N1 e outras viroses, elas têm um prazo, elas contaminam mais de 50% da população e o vírus vai perdendo força. Tanto que de dezembro 2019 até agora, março de 2020, ela foi controlada na China, na Coreia, que fica vizinho à China, no Japão, Singapura, alguns países asiáticos ela foi praticamente controlada, ou seja, quase não tem ou não tem nenhum caso novo. Quer dizer, dentro de 3 meses ela acaba. 3 meses, mais 4 meses, ela acaba. Então, como a gente teve o início, né, no final de fevereiro, né? Tivemos o primeiro caso em fevereiro no Brasil. Então, fevereiro, março, abril, maio, a gente espera que em maio a doença seja controlada. Esse é o melhor cenário, o cenário mais favorável. Com, se Deus quiser, poucos casos, digamos, já tem 3 mil brasileiros, digamos, no máximo 10 mil brasileiros. E aí a mortalidade ficaria em torno de 200, 250 pessoas. Esse seria um cenário aceitável no ponto de vista epidemiológico, mas lógico que são perdas irreparáveis. Mas tem cenários desfavoráveis que a gente pede a Deus que não aconteça.
uma contaminação de 100 mil brasileiros daria uma mortalidade bem mais alta. Então é isso que a gente não quer que aconteça, e para isso é necessário essas medidas que todos estão sabendo, do isolamento social. Você ficar em casa, você circula menos, você tem menos chance de pegar esse vírus, trazer para casa, e uma pessoa doente ou um idoso pegando, um risco maior de morrer. Então é necessário esse isolamento, como está sendo feito. Claro que a gente vai ter outro problema seríssimo, que é todo mundo parado, como é que a gente vai trazer o pão de cada dia para casa, né? Mas aí o governo federal já está com um plano de ajuda, um plano que está para ser aprovado e está para sair, uma distribuição de renda. Cada profissional que não tem carteira assinada chega com seu CPF na Caixa Econômica e receberá R$ 600 em um mês, R$ 600 em outro mês e R$ 600 em outro mês, quer dizer, 3 meses a princípio. E todas as empresas pequenas e médias terão um empréstimo no valor de 40 bilhões para que se comprometa a não demitir os funcionários. Então, funcionários que recebem, por exemplo, um salário ou dois, esse empréstimo cobriria toda essa folha salarial para que o patrão não demitisse as pessoas. Vai acontecer também outras ajudas por parte do governo, do Congresso, do Senado, porque realmente a economia vai ficar desaquecida e a fome pode chegar para muitos brasileiros, como já chegou em várias regiões do mundo. Mas a vida está em primeiro lugar e a economia em segundo lugar, embora também as outras doenças e a fome matem, talvez até mais do que o novo coronavírus. Então é necessário um equilíbrio, inicialmente ficar em casa, sair só quem realmente pode sair, é obrigado a trabalhar, tem determinados trabalhos que não pode parar, por exemplo, médicos, enfermeiros, supermercados, padarias, bancos, restaurantes, hotéis. É um pessoal que não pode parar, né? Caminhoneiros, entregadores de comida, entregadores de mercadoria. Esse pessoal não pode parar, de forma alguma, né? Então, pelo menos, trabalho de limpeza, garis. Pelo menos eles trabalhando e outras pessoas não indo para a rua, diminui o contato das pessoas, para que não aconteça tanta contaminação. Pois é, pessoal, é um período difícil e que afetou até o nosso trabalho aqui na sua FM Padre Cícero, que está com essa programação alternativa, para que você seja bem informado e não perca sua fé, sua esperança, continue nas suas orações, para que Deus nos abençoe. Nós temos algumas coisas boas em nosso favor para que o melhor cenário aconteça. O nosso sol, a nossa região que é quente, e esse vírus ele não sobrevive muito tempo no calor. Isso é um grande trunfo, é uma esperança para a gente não morrer tanta gente por isso, exatamente por isso, devido ao calor da nossa região. Regiões frias, como estava no inverno, lá da Itália, da Espanha, da Alemanha, da própria Ásia, China, tudo, contribuiu com a disseminação desse vírus, que foram trazidos por pessoas que visitaram inicialmente a China, e depois a Europa e agora os Estados Unidos.
Então a pessoa vai para uma viagem e quando vem, vem com o vírus. Foi isso que aconteceu. Mas vamos pedir a Deus que nos ajude, né? Para que a gente passe por essa chuva. É aquela história, né? Tudo passa, tudo vai passar. Só Deus não passa, porque só Deus é eterno. Só Deus nos ama incondicionalmente e com a nosso pedido, nossas orações, com certeza Ele vai nos ajudar. O que eu tenho chorado, o que eu tenho sofrido. Hoje eu olhei o céu da minha janela, vi no meu coração a presença tão bela de Jesus sorrindo e dizendo pra mim: vem, deposita em minhas mãos todos os seus problemas. Levante esse olhar, não chore, não tema. Não perca essa fé que você tem em mim. Quem vem a mim se alimenta do pão da vida. Quem segue os meus passos não sente as feridas. Tem a paz que eu dou, é feliz enfim. Senhor, perdoai meus pecados, me aceita a seu lado, me deixa tocar o seu manto sagrado e a graça que eu peço terei na sua luz. Senhor, quem sou eu para que entreis em minha morada? Mais um fio de sua luz numa telha quebrada ilumina uma vida para sempre, Jesus. Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador. Senhor, consolai os que choram, curai os que sofrem nas ruas, nos guetos, nos becos escuros, na chuva, no frio, sem teto e sem pão. Piedade daqueles que pensam que a felicidade é a riqueza, o poder. Ser feliz na verdade é quem tem Jesus dentro do coração. Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador. Senhor, perdoai meus pecados, me aceita a seu lado, me deixa tocar
o seu manto sagrado, e a graça que eu peço terei na sua luz. Senhor, quem sou eu para que entreis em minha morada? Mais um fio de sua luz numa telha quebrada ilumina uma vida para sempre, Jesus. Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador, Jesus Salvador. Dicas de saúde na sua FM Padre Cícero, que educa e evangeliza. E vocês não esqueçam da campanha de vacinação para a influenza H1N1. É muito importante. Inicialmente, os idosos acima de 60 anos e os profissionais de saúde devem tomar a vacina. Numa segunda etapa, as outras pessoas também devem ir aos postos e os grupos, colégios, escolas, para fazer a sua vacinação contra a gripe influenza. Muito importante, porque a gripe, ela torna o organismo fraco e terá mais chance de pegar o coronavírus. E também para que a gente possa saber a diferença. Quem não tomou a vacina tem mais chance, né, de daquela gripe que está, e a pessoa não tomou a vacina. Pode ser tanto a gripe influenza quanto o coronavírus. Se tomou a vacina, então a chance maior é ser o coronavírus. Então a vacina, ele não evita o coronavírus, mas pelo menos torna a pessoa mais forte no sentido